Fala, galera! Tudo bem com vocês? Bom, para começar a videoaula de hoje, eu vou fazer uma chamada, igual eu faço lá na escola. Quem ouviu o nomezinho, fala presente, tá bom? Alex Emanuele da Silva. Alice Leão Goulart. Arthur Ferreira. Bernardo Rodrigues. Isaac Nilson Foligno. João de Sá. Caio Henrique Moraes, Karina Félix, Lucas Sabino, Marcela Marvila, Maria Luísa Lobo. Tá todo mundo aí? Então tá bom. Peguem o livrinho de história e abram na página 28 para a gente começar a nossa aulinha, tá? Bom, galera, como a gente viu na chamada, todo mundo possui um nome e um sobrenome. Isso é a sua identidade. Existem vários documentos que trazem também a sua identidade. Por exemplo, a certidão de nascimento, que diz o nome do seu pai, o nome da sua mãe, o local onde você nasceu, ok? Quando vocês ficarem um pouquinho maiores, vocês vão ter também o título de eleitor. É esse documento que você usa quando você vai votar em algum candidato. Vereador, prefeito, deputado, presidente. Tem a carteira de vacinação e aqui dentro ela mostra, ó, todas as vacinas que você tomou desde quando você nasceu. Aqui, deixa eu mostrar aqui, ó. Tem um controle das vacinas que vocês já tomaram desde quando você nasceu, as vacinas que você ainda precisa tomar e o cartão de vacinação também é um documento, tá? E aí tem muitos outros, tem a identidade, tem a sua carteira de habilitação, que é quando você passa na prova da autoescola de carro, de moto. Existem muitos documentos. Bem, o que que o livro está pedindo aqui pra gente? Ele está pedindo no livro de história, na página 28, o seguinte, ó. As pessoas têm nome e sobrenome. Podemos encontrar essas informações no registro de nascimento. Aqui vocês vão colar uma cópia da certidão de nascimento de vocês. Tia, eu não tenho cópia, eu não tenho como fazer essa cópia em casa, as papelarias estão todas fechadas, sem problema. Pega a certidão de nascimento, se não puder fazer uma cópia, e coloca do ladinho para responder as questões da página 29, tá bom? O que que tá falando na página 29? Ó, onde você nasceu? Vai completar essa perguntinha. Quem são os seus avós paternos? Vai escrever aqui. O que que são avós paternos? Avós paternos são pai e a mãe do seu pai. Na de baixo está assim, ó. Quem são seus avós maternos? Avós maternos é o pai e a mãe da sua mãe. Você vai escrever o nome deles aqui, tá? Tanto na letra B quanto na letra C. Na letra D, observe o sobrenome dos seus avós. O seu sobrenome é o mesmo que o deles? Por quê? Gente, quando a gente nasce e o papai vai lá registrar a gente, ou seja, fazer a nossa certidão de nascimento, consta aqui o nome do nosso pai, o nome da nossa mãe, o nome dos nossos avós paternos, o nome das nossas avós maternas. Pode ser que alguém não tenha o nome do pai, por exemplo, na certidão, porque não foi registrado, ok? O nosso sobrenome, ele não vem de qualquer lugar. Ele simplesmente não aparece, a gente bota o que a gente achar mais bonito. Não. O nosso sobrenome é a história da nossa vida. É a partir daí que a gente sabe as pessoas que vieram antes da gente. Por exemplo, eu me chamo Átila Manhães de Souza. Minha mãe se chama Núbia Cristina Manhães dos Santos Souza. Meu pai se chama Marcos Vinícius da Mota Souza. A minha mãe tem o Souza por causa do meu pai. Quando eles casaram, ela pegou o nome dele e colocou nela. Eu tenho o Manhães da minha mãe e o Souza do meu pai. Essa é a história do meu nome. A minha mãe também leva o nome da mãe do pai dela.
E o meu pai também leva o nome da mãe e do pai dele. E assim a gente vai sabendo todas as pessoas que fazem parte da nossa família, da nossa história. Eu tenho primos que têm o mesmo sobrenome do que eu. Meu irmão tem o sobrenome igualzinho ao meu. E aí dá para saber que ele é o meu irmão, que ele tem o mesmo nome da minha mãe e o mesmo nome do meu pai. Por isso que o nome e o sobrenome é tão importante. É muito importante que a gente saiba quem veio antes da gente, qual é a nossa história, o que eles fizeram, quem eles foram, tá ok? Na número 3, lá na página 30, vocês vão conversar com seus familiares um pouquinho a respeito do nome de vocês, ok? E aqui vocês vão escrever alguma informação sobre esse sobrenome, alguma história de onde surgiu. Tem muita gente que tem sobrenome que veio de fora do Brasil. Vamos escrever algo interessante aqui pra gente contando a história do seu sobrenome, tá? Embaixo tá escrito assim: vimos que as pessoas têm nome e sobrenome, que o nome familiar pertence aos parentes de gerações passadas. Ele conta um pouco de nossa história pessoal, revela de onde viemos e muitas vezes, por meio dele, podemos identificar o parentesco de uma pessoa. Que interessante isso, né? Por exemplo, ó, todo mundo sabe que a Alice lá da nossa sala é minha prima, né? A Alice também tem manhãs no nome, né, Alice? Que é igual da tia Átila, porque nós somos da mesma família. Isso também, além de revelar quem é sua mãe e seu pai, revela outras pessoas que têm grau de parentesco com você. Bem legal, né? Como a tia Átila mostrou para vocês, gente, aqui na página 31 tá falando que existem outros documentos além da certidão de nascimento, tá? Aqui na letrinha A, vocês vão marcar os documentos que vocês possuem. Ó, se você tiver certidão de nascimento, marca. Carteira de identidade, carteira de vacinação. E se tiver algum outro documento que não tá aqui, você marca e escreve aqui embaixo qual é, ok? Na letrinha B tá assim: você conhece outros documentos por meio dos quais podemos conhecer a história de quem o possui? Registre. Vou dar uma diquinha, hein, gente? É uma colinha. Olha só. Um outro documento que todo mundo possui, que às vezes a gente não dá muita ideia, são as fotos. As fotos, elas revelam grandes coisas da nossa história, né? Através das fotos, a gente pode conhecer pessoas que viveram lá atrás e que a gente não conheceu pessoalmente. E aí o pai e a mãe mostra, conta pra gente quem são aquelas pessoas. Por isso que as fotos também são um documento, tá bom? Também são um registro importante da nossa história. Bom, galerinha, por hoje é só. A aula de hoje foi bem facinho, bem tranquila. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima videoaula, tá bom? Tchau, tchau, tá com muita saudade e muito orgulhosa de vocês, tá?